Boa tarde, boa noite, meus meninos e minhas meninas, nossos queridos alunos de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui, mais uma vez, no nosso canal. E hoje nós iremos dar continuidade à nossa aula, né? Ao assunto que a gente vem falando nas aulas anteriores de Ciências Humanas, que são sobre os imigrantes. Vamos lá? Vida de imigrantes no Brasil. Bom, a gente já sabe o que é imigrante, o que é emigrante, o que são migrações. Nós já sabemos tudo isso, né? Imigrantes, quem são os imigrantes? São pessoas que vêm de outros países para o nosso país. Emigrantes são pessoas que saem do nosso país para ir para outros países. Imigração é essa movimentação, é esse movimento de entrada, de saída, né? De pessoas de um país ou de uma região. Falamos também sobre quais foram os imigrantes que vieram aqui, que ajudaram, influenciaram na formação da nossa cultura, falamos sobre essas influências, e hoje nós vamos falar sobre como é a vida desses imigrantes aí no nosso país. Poema do imigrante. Muita fome e desemprego nos assola, nossa pátria está por acabar. Malas, sonhos, esperança, vamos embora, a primeira guerra iniciar. Rapidamente, a maioria deseja emigrar, deixando sofrimento e dificuldades. O desejo é de não mais voltar. Viagem longa, epidemia. E Zocarato, 2014, né? Uma coisa, um poema deste autor aí. Imigrante é aquele que entra em um país que não é seu com o objetivo de aí viver. A imigração acontece, portanto, quando pessoas saem do seu país natal e se estabelecem em outro. E geralmente eles fazem isso por quê, gente? Porque eles procuram melhorar a vida deles, por questões econômicas, à procura de trabalho, ou então, no caso, fugindo de guerras, por questões políticas, eles acabam vindo para outro país, que no caso, se falando de Brasil, para o Brasil, né? Então, o imigrante é aquele que entra num país. Lembrando que é diferente a gente falar de imigrante e refugiado. Imigrantes, eles vêm por vontade própria. Já os refugiados, eles são obrigados a fazer isso por conta do risco que eles estão correndo devido a guerras, certo? Sendo perseguidos. A população brasileira tem na base de sua formação os índios, os portugueses, os negros e negras africanos. Como nativos, pessoas daqui mesmo, nós temos os índios. E as imigrações, elas começam aí já desde a época do descobrimento, né, de quando o Brasil foi encontrado, com a vinda dos portugueses, são os primeiros aí imigrantes do Brasil, e posteriormente aí os negros africanos, que eles vieram para o Brasil também como imigrantes, porém de forma forçada, eles foram obrigados a vir, né, para funcionar aqui como mão de obra, que seria mão de obra escrava. E nós temos então que os índios, os portugueses e os alemães são a base aí da nossa população. Os alemães, eles também vieram de outros países, né? Vieram também adentrar o nosso país, perdão, adentrar o nosso país aí como imigrante, mas eles não fazem parte disso aqui, não. A população, a base da população seriam os índios, portugueses e os negros africanos. Aí, posteriormente, vem aí os alemães. Em 1824, chegaram os primeiros imigrantes alemães. Com a independência do Brasil em 1822, as tropas portuguesas, elas foram expulsas do país, né? Onde nós temos Dom Pedro aí comandando, e se permitiu aí a vinda de outros países para ajudar na mão de obra aqui do nosso país, né, na questão de tentar alavancar a economia local. O primeiro governante do Brasil independente foi Dom Pedro I, que precisava formar aí um novo exército, né, já como uma forma de defesa aí do nosso país. Assim foram trazidos mercenários, como a gente fala, mercenários alemães. Mercenários são pessoas que pensam muito no dinheiro, né? Que haviam lutado nas guerras napoleônicas e estavam sem emprego na Alemanha devastada. E assim, Dom Pedro,
Dom Pedro I trouxe esses mercenários alemães para formar aí o nosso novo exército. Além deles, vieram também famílias de lavradores para trabalhar aí já nas plantações. Os lavradores alemães se instalaram no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e no Espírito Santo. Vieram também os italianos. A grande maioria veio para trabalhar nas lavouras de café de São Paulo. Alguns foram para o Paraná em condições melhores, já recebendo terras para poder colonizar. Nos últimos 13 anos do século XIX, de 1887 a 1900, só o estado de São Paulo recebeu quase 1 milhão de imigrantes italianos. Essas pessoas, elas vinham para o Brasil de forma espontânea, vinham com vontade própria, né? Porque queriam melhorar aí a sua vida, já com promessas de trabalho. Os japoneses vieram no dia 18 de julho de 1908, marcou oficialmente o início da imigração japonesa para o Brasil. Eram 165 famílias, totalizando aí cerca de 780 pessoas. Esses imigrantes, eles vinham para trabalhar nas fazendas de café do oeste do estado de São Paulo, mas poucos eram agricultores. O grupo tinha também não só lavradores, mas tinham professores, advogados e outras pessoas que não estavam acostumadas ao trabalho braçal. Sua adaptação ao país foi muito difícil, porque além das diferenças culturais de hábitos alimentares e de idioma, havia também o preconceito contra os japoneses motivados, dentre outras coisas, por questões políticas. Apesar disso, outros navios continuaram a chegar. E em 1914, quando o Estado de São Paulo encerrou os contratos oficiais de imigração com o Japão, o número de imigrantes somavam aí 10 mil imigrantes japoneses. Durante o século XX, grandes levas de libaneses e de europeus dos mais diversos países imigraram para o Brasil. Boa parte dessas pessoas saiu de seus lugares de origem para escapar dos horrores da Primeira Guerra Mundial ou da perseguição em países autoritários. Uma prótese para vocês, então eles imigravam para o Brasil à procura não somente de emprego, mas também como uma forma de se protegerem de algumas situações que estavam acontecendo em seus países de origem, como era o caso da Primeira Guerra Mundial, né? Onde havia a perseguição de países autoritários e essas pessoas, para escaparem desses horrores da guerra, vieram aqui para o Brasil, como foi o caso dos libaneses, né, e dos europeus. Como é que era a vida desses imigrantes no Brasil? Chegando no Brasil, os imigrantes eles eram contratados pelo sistema de parceria. Nesse sistema, os fazendeiros custeavam a vinda dos imigrantes, né, pagavam de todas as despesas para eles virem até o Brasil, fazendo com que eles chegassem aqui já endividados. Então, quando eles chegavam ao Brasil, eles já estavam devendo já os grandes fazendeiros. E aí ficava meio que difícil para eles se livrarem dessa dívida, né? Porque, além disso, eles trabalhavam em um pedaço de terra da fazenda, e todos os lucros eram divididos, mas os prejuízos também da colheita eram divididos entre eles também. Ou seja, os trabalhadores, se caso houvesse algum tipo de prejuízo, também eram descontados aí do salário deles também, que já era muito pequeno. Porém, como os trabalhadores eram controlados de maneira disciplinadora, muitas vezes nem podiam sair das fazendas. E o próprio fazendeiro era quem vendia as mercadorias, como roupas, alimentos e remédios. O imigrante sempre estava endividado, porque eles compravam essa roupa, esse alimento, esse remédio, na mão dos grandes fazendeiros. Então, eles sempre estavam endividados. Eles já entravam endividados, porque quem patrocinava, quem bancava a vinda deles eram os fazendeiros, eles já estavam endividados. Aí, eles não podiam sair das fazendas, então eles teriam que comprar mercadorias dos próprios fazendeiros, que era o caso das roupas, dos alimentos, dos remédios, mas aí dívidas para os imigrantes, né? Então eles não conseguiam obter lucro com o trabalho deles, porque o sistema de parceria sempre iria beneficiar os fazendeiros, já que eles sempre se encontrariam aí endividados com estes.
além dessa vinda desses imigrantes, né, pessoas que vinham de outros países para ajudar na economia do país, que era um interesse, principalmente depois da abolição da escravatura, né, que ocorreu em 1888, havia um projeto racista no país. Porque os primeiros imigrantes de forma forçada foram os africanos, né? Os negros que foram escravizados. Então, se tinha um projeto racista, que era um projeto de embranquecimento da sociedade. Por isso que o governo, naquela época, estava estimulando países europeus a vir ao Brasil. Então, os imigrantes, além de servirem como mão de obra na fazenda, faziam parte de um projeto político brasileiro de embranquecimento da sociedade. A intenção era fazer do Brasil um país com maior quantidade de pessoas brancas, pois a elite brasileira desta época discriminava a mistura de raça do brasileiro, fruto da relação entre índios, escravos e europeus. O preconceito, a discriminação acontecia não era somente com os negros, com os mestiços também. Por isso, eles traziam, incentivavam esses imigrantes aí da Europa com o objetivo de embranquecimento da sociedade, um tipo de projeto muito racista. Assim sendo, esse projeto ambicionava fazer do Brasil um modelo de civilização parecida com os países europeus, onde o número de pessoas brancas fosse bem superior ao número de pessoas negras. Aqui nós sugerimos a vocês, né, anotem aí esse link aí, que é de um PDF, onde vocês podem acessar e conhecer algumas crianças que emigraram para o Brasil. Elas vão falar de onde elas são, né, de onde elas vieram e onde elas se instalaram e como é que, a partir desse momento da vinda dela, né, do momento que elas emigraram aqui para o Brasil, como é que foi a vida dela, certo? E como está sendo a vida dela. O nome desse livro aí é Eu Estou Aqui, ele está em PDF. Então, podem anotar esse link aí e vocês podem estar acessando. Eu acredito que os professores devem ter colocado até mesmo lá na orientação dos alunos, né? E nós vamos conhecer aqui os haitianos, que são os imigrantes com maior movimentação no mercado de trabalho do Brasil. É uma reportagem aí. Vamos ver. A haitiana Lilice veio para o Brasil em 2007 através de uma ONG para fazer faculdade em Minas Gerais. Terminou o curso de administração e se mudou para Brasília à procura de uma oportunidade de emprego. Hoje, já faz 5 anos que ela trabalha no Ministério da Educação. Lilice conta que teve alguma dificuldade com a língua, mas a característica do brasileiro a ajudou na adaptação ao país. No início não foi fácil, foi um pouco difícil com a língua. O que me ajudou, o pensamento do brasileiro é um pouco diferente do outro povo, porque é um povo acolhido e que sabe reconhecer, que dá valor para estrangeiro. E foi no Brasil que ela se casou com Kerbe, também haitiano, que veio na mesma época que ela, com o mesmo propósito inicial de estudar. Hoje, ele também trabalha na esplanada dos ministérios. E quando termina a jornada, Kerbe sempre busca a esposa no trabalho. E foi em um momento desses que ele conversou com a nossa equipe e revelou o que aprendeu no Brasil. A gente não pode ficar olhando as dificuldades. Tem muitas oportunidades. É uma coisa do ser humano que sempre foca no ponto negativo em qualquer lugar. Mas sempre isso vai existir, os pontos positivos, o que você aprende, o que tem de bom na sociedade, de bom na cultura do país. Os haitianos, como Lilice e Kerbe, continuam sendo a principal nacionalidade inseridas no mercado formal de trabalho brasileiro. Desde 2010, foram mais de 100 mil haitianos contratados. Só em 2017, foram mais de 22 mil admissões de haitianos, contra pouco mais de 13 mil demissões, resultando num saldo positivo na contratação desses imigrantes. Os venezuelanos começaram a ganhar destaque na movimentação do mercado formal de trabalho no Brasil a partir de 2017 e alcançaram a segunda nacionalidade com maior movimentação no primeiro semestre deste ano.
Já em relação aos estados onde há mais absorção de mão de obra do trabalho imigrante, São Paulo aparece em primeiro lugar. E nos últimos anos, os estados do sul e da fronteira do país também estão absorvendo essa mão de obra. A gente destaca a recuperação da força de trabalho imigrante no mercado de trabalho formal, recuperando postos de trabalho que haviam sido perdidos em 2016 por conta da crise econômica, né? E eles conseguem recuperar esses postos de trabalho já em 2017. E no ano de 2018 a gente já observa também que quando a movimentação deles dada pelo CAGED, o número de admissões supera bastante o número de demissões, o que mostra que esse posto de trabalho ainda segue crescendo para essa força de trabalho imigrante. Nesse 21 de novembro, a Lei de Migração completa um ano. Ela possibilita utilizar a migração como um vetor de crescimento e desenvolvimento econômico para o país. É uma lei que ela procura humanizar a relação do país com a migração. Como eu já falei anteriormente, a gente vê a contribuição que essas pessoas têm dado no mercado de trabalho brasileiro, né? São pessoas que vêm buscar aqui melhores condições de vida, então o país interessa a eles nesse sentido, mas também eles dão uma contribuição muito importante no desenvolvimento econômico e social do país. E assim, gente, esses imigrantes, eles, além deles virem ao país, né, com o objetivo de melhorar a vida deles em um novo espaço, né, fugindo aí da fome, da pobreza ou mesmo de guerras, eles também trazem suas contribuições, como é o caso aí dessa reportagem sobre os haitianos, né, onde eles hoje estão aí dentro do mercado de trabalho do Brasil e vêm trazendo suas contribuições, principalmente em nível de economia, né, e também nas esferas sociais. A Pro vai encerrando a aula por aqui, porém, antes disso, eu gostaria de reforçar para vocês, né, sobre o objetivo dessa aula, que é vocês conhecerem alguns países e alguns imigrantes que trouxeram aí contribuições para a formação do nosso país, tanto na formação cultural quanto também na contribuição econômica, onde se a gente for analisar o modo de vida daquelas pessoas lá, desde aquele período lá, no final do período colonial até o período de hoje, os objetivos eram diferentes, o modo de vida deles também era diferente, uma vez que havia naquela época promessas, né, promessas de emprego, promessas de melhores condições de vida, e que muitas vezes não aconteciam, né, e eles acabavam ou retornando para os seus países de origem, ou mesmo indo para outros países que possibilitassem melhores condições de vida. E hoje o Brasil ainda recebe esses imigrantes, porém de forma controlada, né? Uma vez que tem que se controlar aí o sistema demográfico, né? A demografia do país, uma vez que uma superpopulação poderia causar também muitos problemas, como é o caso da fome e da pobreza, né, extrema. E então, se há este controle. Mas esses imigrantes, eles vêm ao Brasil à procura de melhores condições de vida, né? Muitas vezes eles encontram isso, outras vezes eles não encontram isso, e contribuem aí também para a economia do nosso país e para essa parte social também, certo? A prova vai ficando por aqui. Beijinho no coração de cada um de vocês e daqui a pouquinho a prova volta com mais uma aula. Tchau, tchau.